Olá, boa tarde para você que acompanha a NBR, a TV do Governo Federal. Eu estou no Palácio do Planalto, onde o presidente Jair Bolsonaro cumpre a agenda durante toda essa segunda-feira. E há pouco, ele teve reuniões pela manhã e há pouco divulgou pelas redes sociais o nome do novo ministro da Educação. O texto diz, abre aspas, comunico a todos a indicação do professor Abraham Weintraub ao cargo de ministro da Educação. Abraham é doutor, professor universitário e possui ampla experiência em gestão e o conhecimento necessário para a pasta. Aproveito para agradecer ao professor Vélez pelos serviços prestados. Fecha aspas. Voltamos à agenda. Jair Bolsonaro retoma os compromissos às 15h numa reunião com o ministro da Economia, Paulo Guedes. Às 13h30, ele participa da solenidade de sanção da lei de cadastro positivo. O cadastro positivo é um banco de dados que reúne o histórico de pagamentos realizados pelos consumidores. E com a nova lei, todos os consumidores brasileiros que possuem CPF ativo e as empresas inscritas no CNPJ passam a fazer parte do cadastro automaticamente. Às 17h, o presidente Jair Bolsonaro se reúne com Mauro Biancamano Guimarães, ministro-chefe da Secretaria de Governo em Exercício, e Gladimir Harold, presidente da Confederação Nacional dos Municípios. O último compromisso dessa segunda-feira é às 17h, um encontro com Osmar Terra, ministro da Cidadania. Eu continuo por aqui no Palácio do Planalto e volto a qualquer momento com outras informações ao longo da nossa programação. E você não saia daí, continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal e nas nossas redes sociais.